Tal de pariparoba. É remédio. Eu não lembro agora, o remédio para que que é. Eu vou gravar aqui e vou ver os dados no, na internet, no Google. Aí eu coloco abaixo do vídeo. Pariparoba. Bonito, não? Folha bem redonda. Hã? Redonda, folha grande. Pariparoba. Bonita, né? A folha bem redondinha.